Aquela coisa de saber o que é que uma pessoa vai seguir no superior, etc. Eu tinha ideias completamente diferentes. Desde miúda, que a resposta naquelas perguntas, não é, do início do ano, de o que é que queres ser quando fores grande, eu dizia, quero ser cientista. E depois fazia um desenhinho com uma bata e assim com umas coisas. Costumo falar dessa parte de que foi um processo, assim, mesmo à última da hora, no 12º, de, epá, não, afinal não vou conseguir largar isto e quero seguir, quero fazer a licenciatura em piano e para aí fora. E, portanto, nesse sentido foi um percurso bastante tradicional. Só que, enquanto eu estava a estudar piano no conservatório, comecei também a estudar percussão. Na altura tinha um fascínio pelos instrumentos de lâminas, marimba, vibrafone. Durante uns tempos ainda estudei como curso livre só marimba, porque não queria o resto. Mas depois lá fui entrando na percussão e fiz isso como segundo instrumento. E, portanto, abrir nessa fase da adolescência logo o leque para muitos instrumentos e para várias técnicas de tocar que faziam parte de uma mesma disciplina, fez-me logo começar a pensar na coisa um bocadinho de uma forma diferente. Pronto, depois fiz a licenciatura e o mestrado em piano. Na altura ainda quis fazer as duas coisas ao mesmo tempo, mas tinha que pagar o dobro das propinas só para ter as aulas de instrumento e, portanto, acabei por desistir dessa ideia e pensar que, ok, a percussão se calhar é uma coisa que eu faço mais à parte. Também faço parte da Uitum-Tum e do Scratch, aquele grupo de percussão criativa, portanto, paralelamente ao meu percurso de piano relativamente normal, fui tendo outras experiências que também me foram abrindo um bocadinho a cabeça e os ouvidos para outras coisas. Ainda assim, eu gosto de tocar coisas do mundo da música clássica, digamos assim,
mais até século XX e XXI, mas gostava de fazer essas coisas e acho que foi mesmo o facto de ter experiências diferentes foram trazendo também outras experiências, não é? As pessoas vêm-te a tocar, sei lá, com os crash que têm instrumentos que são reciclados ou que são inventados, não é? Que não existiam, e associam-te também a isso e depois propõem-te fazeres outro projeto em que vais para já pegar nesse tipo de linguagem, etc. E, portanto, a partir daí fui criando também outras coisas que queria fazer e experimentar a partir daí. E é curioso porque nesta fase, apesar de ter gostado muito desse percurso de tocar com orquestra, de fazer repertório clássico, de fazer concertos, em que era eu a escolher o repertório e a estudá-lo e a tocá-lo, não é? Durante muito tempo, já não vejo isso como uma só opção, não é? Já não vejo isso como parte assim, essencial da minha vida. O que me dá mesmo gozo fazer é procurar desafios diferentes, procurar estimular a criatividade de formas diferentes, não é? Para este concerto em específico, não é? Para este bocadinho, foi o descobrir de como é que ia usar os microfones e do que é que podia ligar, etc. Todo esse processo para mim dá-me um gozo imenso, muito mais do que ficar só a estudar a mesma coisa e se calhar essa coisa ficar perfeita, não é? Mas depois andar a tocar as mesmas sonatas ou as mesmas coisas ao longo do tempo. Portanto, sou muito feliz assim a ter projetos muito diferentes e com gamas muito, muito diferentes de registros, de linguagens, etc.
toda a gente reconhece a imagem de um piano, não é? É uma coisa super versátil, super utilizada. Mas é estranho como é que um instrumento que é tão grande e ocupa tanto espaço, normalmente só é usado, assim, pá, sei lá, acho que estou a ser simpática se disser 5%, não é? Porque tu tocas só no teclado e depois tens o resto do instrumento todo, não é? Um bocado como o órgão de tubos e etc, não é? A tua interface é muito pequena em relação ao tamanho do instrumento. E isso... Lá está, o tocar percussão mexeu muito comigo, literalmente e figurativamente, na questão do movimento que tu tens e da resposta que tu tens do instrumento, da forma como o sentes ser muito diferente, mas mesmo do movimento ser uma coisa que faz parte para tu teres um bom som do instrumento, não é? Há um impacto físico e há uma manifestação física do corpo muito maior do que no piano. Eu comecei a procurar essas coisas. Porque me fazia um bocado de confusão ter um instrumento que tem tantos mecanismos e nós, enquanto pianistas, sermos super especializados só nesta parte aqui, não é? Do teclado, e começar a explorar coisas diferentes. No mestrado, eu fiz o mestrado em performance na Universidade de Évora, com uma professora de quem eu gosto muito, que é a Ana Teles, e ela tem uma abertura muito fixe para procurarmos coisas diferentes, gosta de tocar música contemporânea também e, portanto, ajudou-me a fazer uma proposta mais criativa e de exploração artística do que é que o piano podia ser enquanto instrumento. Então, a minha proposta inicialmente era baseada na música para 18 músicos do Steve Reich, né? Portanto, esta influência da percussão, do mundo da percussão, mas também do minimalismo e de achar piada a essas coisas que vão lentamente transformando. Pronto, e a minha proposta era pegar na música para 18 músicos, que por acaso também tem piano, mas também tem voz, tem clarinetes, tem cordas, violinos, violoncelos e marimbas e xilofones, e tentar replicar esses timbres todos só com o piano e provar, ok, podemos ter 18 músicos na mesma, mas todos à volta do piano, e dá para fazer imensas coisas diferentes. Claro que não sou a primeira pessoa a pensar nisto, e gostei muito de fazer essa investigação do John Cage, do Carlo, e por aí fora já há imensos ensembles e imensas pessoas a focarem-se nisso. Mas isto para dizer, sim, faz parte de tocar piano, tu saberes como é que funciona o resto do instrumento, tu experimentares e focares-te em pontos diferentes do instrumento. Também, em relação a esta ideia de que se uma pessoa pode passar a vida toda só a estudar como é que se toca no teclado, imagina as possibilidades infinitas que tens quando tu começas a pegar nas cordas, não é? A pôr coisas nas cordas e por aí fora. Então isso é uma coisa que me entusiasma assim muito, porque abrir a cauda do piano e pôr uma coisa num sítio já pode dar tantas possibilidades que são assim infinitas, não é? Um trabalho super surpreendente, digamos assim. Na altura em que estava a fazer o mestrado, já estava a participar num projeto que se chama Pianoscópio, que é da Companhia de Música Teatral, com quem eu colaboro com muita frequência, e que são sempre projetos que me fazem pensar nas coisas e descobrir coisas novas. E o Pianoscópio, quer dizer, é assim o meu laboratório preferido, não é? São só pianos, é o poderes transformar o piano num instrumento de laboratório que serve para tentares ouvir outras coisas ou tentares ver outras coisas de forma diferente e mexeres nele de forma diferente. Portanto, já tinha essas experiências todas e estava super curiosa de, pá, não, eu quero descobrir mais, quero continuar a vir por aqui fora. E a conhecer o meu instrumento, como é que ele funciona, o que é que podes fazer sem o magoar, não é? Porque eu acho que também há uma corrente da música contemporânea que é muito, não quero dizer agressiva, mas quase feita para chocar, não é? Acho que em todos os tipos de arte há isso. Não admira que, com a quantidade de traumas que uma pessoa fica quando tem a formação clássica, depois queira fazer aquelas coisas dos filmes de deixar cair o piano ou de o partir aos pedaços, etc. Portanto, eu também percebo esse receio por outro lado e tento sempre ter estratégias que não magoem o instrumento, não é? Provar que é possível, se uma pessoa fizer efetivamente essa investigação, é possível pôr coisas lá dentro, é possível mexer lá dentro sem o estar a magoar.
Sobre o Piano Oceano, foi um processo super curioso, um bocado difícil, porque foi muito introspectivo e porque foi numa altura em que estávamos todos em casa, já sabemos todos porquê, não é? Como estava fechada em casa, andava muito focada na natureza, nos soundscapes, não é? Nas paisagens sonoras da minha zona e também na ideia, e isso foi uma das coisas que eu tinha posto na candidatura, de que para mim o piano é como se fosse um instrumento de trabalho, um bocadinho como os artesãos, não é? Que têm os seus instrumentos para fazerem uma obra artística, mas nesta perspectiva de ser uma coisa que nós trabalhamos para dar aquilo que nós queremos, não é? E que pode ser usada de outras formas, não é? Como qualquer ferramenta. Ter este cuidado de tentar efetivamente olhar para o piano não como o elefante na sala que tem que ser muito cuidado, mas como uma coisa que pode ser transformada, como uma coisa que deve cumprir o propósito da descoberta e da exploração mais criativa. E então, nesse aspecto, comecei a pensar, ok, em Oliveira do Bairro, que é de onde eu sou natural, quais é que são as tradições mais artesanais, o que é que existe, o que é que se fazia aqui, que já não se faz, etc., que me possa servir de inspiração, então, para pensar o piano de uma forma diferente. E então fui logo, claro, ter a questão do barro, da porcelana, da cerâmica e por aí fora, e comecei a pensar, ok, esta coisa do oleiro é muito fixe, não é? Porque ele tem a roda, portanto tem o seu instrumento, a sua ferramenta, e vai transformando a matéria-prima de uma forma contínua, mas que depois dá um resultado muito diferente daquilo que foi o processo às vezes, não é? E que tem sempre um feedback daquilo que é a matéria, não é? Depois até fui fazer uma entrevista a um oleiro aqui da zona, que é o Felica, que é super conhecido e uma pessoa muito curiosa, e ele também dizia esta coisa de sim, mas o barro é que nos deixa, não é? É como se ele soubesse o que é que se pode fazer com ele, e nós é que estamos no fundo a mediar o processo. Eu estava muito interessada nisso, no que é que podiam ser as minhas matérias-primas, o que é que ia utilizar, e tentar efetivamente que tivesse uma coerência com os sons que eu ouvia no dia-a-dia, com a natureza. E em relação ao processo de composição, edição e etc., o que aconteceu foi que eu tenho muito boas relações com o Conservatório onde estudei, que é a Escola de Artes da Bairrada, dou lá aulas até, e então aproveitei uma altura em que, por causa da pandemia, não havia aulas, o conservatório estava fechado, montei o meu setup com microfones, com a ajuda de muita gente envolvida, que está nos créditos do CD, e fiquei lá fechada praticamente durante 2 semanas, mais coisa menos coisa. E portanto, entrei em estúdio, já lá tinha ido fazer algumas experiências, mas entrei em estúdio com a ideia de gravar várias improvisações e de ir construindo uma coisa ao longo do tempo. E por isso é que digo que foi um processo muito introspectivo, porque como eu percebi que ia querer passar por muita exploração e muita improvisação, não ia contratar um técnico e não ia para um estúdio qualquer durante X horas, para além de que me ia sair muito caro, mas a pessoa que lá estivesse ia estar a apanhar uma seca, não é? E eu própria não me ia sentir bem a saber que precisava do tempo para explorar, para errar, para arriscar, para voltar a fazer, etc. Então, montei o setup todo e depois pude usufruir do espaço estando sozinha e pondo eu a gravar e a ouvir e depois apagar e pôr outras coisas por cima e perceber o que é que eu gostava e o que é que não gostava. Sei lá, fiz uma coisa que não é muito comum fazer-se no piano preparado, que é quase todas as músicas têm preparações diferentes, não é? E normalmente o John Cage fazia uma preparação que desse para depois tocar durante 1 hora, não é? Então eu tive que adaptar, perceber ok, o que é que funciona em conjunto e como é que eu posso ordenar as músicas de forma, bem, que façam sentido num concerto, mas também que seja logisticamente possível, não é? Porque ainda assim eu usufruo muito do silêncio e do tempo entre músicas para tirar as coisas do piano, voltar a pôr. Mas tudo isso também foi um processo de redescoberta do material, de ok, isto foi gravado, mas fazer ao vivo é muito diferente, que também está a ser interessante. Acho que é fixe essa apropriação que vai acontecendo ao vivo, de tu voltares a transformar o material que já gravaste, de cresceres com o material,
e ires descobrindo também coisas diferentes, isso é um processo também interessante.
Eu trabalho com muitas pessoas diferentes, não é? E organizações diferentes, e para mim é muito interessante perceber e aprender com cada uma delas, não é? Os modos de funcionamento. Acho que há coisas que efetivamente me entusiasmam muito, do ponto de vista da criação dos espetáculos e mesmo da investigação que isso acarreta, não é? Acho que ainda não consigo ter uma opinião muito fundamentada sobre o que é que está mal ou o que é que funciona mal, porque sinto que ainda há coisas que eu não conheço muito bem e o meu percurso para já ainda tem sido sempre de crescimento, não é? De fazer cada vez mais coisas e das coisas estarem cada vez a correr melhor. Sinto uma grande alergia a esta coisa das candidaturas e de precisarmos para conseguir subsistir, precisarmos de estar constantemente a fazer candidaturas e a escrever coisas que às vezes não nos dizem grande coisa, mas porque é aquilo que achamos que o júri vai gostar ou etc. Acho que dificulta um bocadinho o processo dessa tal introspeção, não é? De perceber o que é que me entusiasma mesmo, o que é que eu gostava mesmo de fazer. Mas no geral sinto que tenho sido muito sortuda com as pessoas com quem trabalho e dão-me sempre assim pistas, não é? Esta questão da água teve tudo a ver com ter feito um espetáculo também há uns anos que se chamava Aguário, não é? E que continua em circulação. E pensar como é que a água pode ser um instrumento, como é que as outras pessoas utilizam, etc. Nesse aspecto, o trabalho da sonoscopia interessa-me bastante e em especial também as pessoas que eles trazem cá, que são muito diferentes, não é? Um bocadinho como aqui na Vic. Mas que depois tem sempre o um problema nos dois, que é uma pessoa tem a agenda de artista e depois tem a agenda das coisas que gostava de ir ver para se inspirar como artista e às vezes é difícil contrabalançar tudo. Mas é um bocado isso, ou seja, as pessoas que me rodeiam, seja na Companhia de Música Teatral, na Uitum-Tum, na Dorfeu também. Em termos de colegas de trabalho, são pessoas que me inspiram. Depois, naturalmente, pessoas que têm mais a ver com o tipo de linguagem que eu utilizo, seja por causa do instrumento, não é? Como a Joana Gama ou a Joana Sá, que também tem um trabalho super interessante sobre a proposta do corpo e do piano.